Esposinho, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu vou fazer aqui um manjar, só que ele vai ser no estilo pudim. Aqui tem uma gelatina em colua, aqui tem um leite condensado, aí. Gelatina já está desmanchada. Aqui tem um leite condensado. Aqui tem 200 ml de leite de vaca. Aqui tem um creme de leite. Nós vamos bater isso tudo no liquidificador e vamos colocar para gelar. Tá bom? Eu untei aqui a assadeira com óleo. Agora nós batemos o pudim e vamos colocar aqui dentro. E vamos levar para gelar. A gente está descolando aqui, ó, para poder colocar a gelatina. Aqui, ó, a gente fez a gelatina, tá frio. Agora vamos colocar aqui. Olha. Que lindo no branco. Maravilha. Porque aí depois ela tem que subir. A sobremesa, né? O manjar tem que subir. Esse pudim aqui vai ter que subir, ó. Aí já subiu já. Aí, pessoal, ele já subiu. O líquido já desceu. Agora a gente vai tampar, vai guardar. Só vai mexer isso aqui amanhã. Tá ok? Meus bobozinhos, aqui está meu pudim de uva. Ele tá lindo e gostoso. Então, se saça na cara de vocês, porque é muito bom. Vou apresentar para vocês o pudim para vocês. Ele tá lindo. Faça aí, inscreva no meu canal, dá um like aí para mim, em nome de Jesus. E o vídeo de hoje é esse. Apresento para vocês. Beijo para vocês. Bom.